Olá, tudo bem? Eu sou Ana Lúcia Cirino de Azevedo. Eu escrevi esse artigo com meu orientador, o professor Francisco José de Castro Duarte. Eu sou aluna de mestrado do programa de pós-graduação em Engenharia de Produção da COP-UFRJ. E o meu professor é professor da Universidade Federal do Rio de Janeiro. E esse artigo, ele na verdade é uma parte de uma pesquisa que estamos fazendo a respeito da implantação do teletrabalho na Universidade Federal do Rio de Janeiro. Esse trabalho fala a respeito do trabalho dos servidores públicos federais, né? Desses que trabalham nas áreas administrativas de universidades públicas federais aqui do Brasil. E esses servidores têm passado por diversas transformações ao longo do tempo e têm vivenciado mais uma transformação no seu trabalho, que é aí essa questão da modalidade de teletrabalho vindo a ser não apenas uma modalidade temporária durante o período da pandemia, né, do Covid, mas também ficando de uma forma permanente. E essas mudanças trazem consigo diversas implicações na vida das pessoas, na universidade, na missão da universidade, na sociedade, e isso tudo precisa ser discutido, debatido, ouvido, para que haja uma saúde, para que seja saudável essa implantação do teletrabalho nas organizações. E aí, nesse estudo, nós apresentamos um levantamento de percepções. Sobre a implantação do teletrabalho, sobre o teletrabalho, a partir da visão de dois trabalhadores de universidades públicas federais. Essa coleta foi realizada, a coleta desses dados foi realizada através de entrevistas, com esses profissionais, grupo focal, para poder entender quais eram essas percepções. E dentre os achados dessa pesquisa, podemos pontuar a tendência de continuidade. Então, há uma vontade dos profissionais, dos servidores, a continuarem nessa modalidade de teletrabalho que foi experimentada no período da pandemia. A questão da qualidade de vida do trabalhador, então, qualidade de vida para cada um é vista de uma forma diferente, e isso é abordado aqui no nosso trabalho. Sobre a questão da maior concentração para a realização de determinadas tarefas, isso também foi apontado, porque há tarefas que são mais apontadas, né, pelos trabalhadores entrevistados, há tarefas que são melhor realizadas, de melhor qualidade, com mais celeridade, quando a tarefa é realizada em casa ou em outro local que não é ali o espaço convencional de trabalho. Também foi falado sobre as interações, né, o impacto nas interações sociais, isso apontado como algo negativo do teletrabalho, sobre pressão no trabalho também, sobre a dificuldade das avaliações realizadas, né, as avaliações de desempenho. Então, tudo isso também foi pontuado nesse trabalho. Podemos citar alguns autores, como nos referenciais teóricos da área de ergonomia, Lino Duarte, Guerrand, Danielu. E do teletrabalho, a gente fala sobre Silva, Vilarinho, Pascoal, Idemo, Matias e Malagoli, Bachille, Cruz, Lopes e Lunardi. Então, aí tem bastantes autores estudiosos dessa área que contribuem bastante para a nossa pesquisa. E termina com a conclusão de que esse assunto precisa ser aprofundado cada vez mais, porque é algo que tem sido alvo das discussões e preocupações da vida cotidiana das pessoas, dos alunos, da sociedade como um todo. Obrigada. E espero que vocês possam gostar do artigo. Espero que esse artigo possa contribuir para o seu interesse. Ok? Um grande abraço. Tchau, tchau.